Eu tô muito grande. Eu tava muito grande, gente. Vamos lá. Meu Deus. Preciso vencer. Preciso. Aê! Eba!
sai. Ai! Carro particular mais barato. Que coisa. É no aplicativo 99. Compare e prove qual aplicativo tem o melhor. Isso, isso, isso! E acabou. Quase, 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 quase. Ai, meu Deus do céu, Jesus Cristo! Morri. Tem graça esse jogo. Eu vou ficar grande. Vou seguir ré. Yeah. Nossa, essa aqui é bem grandona. Vou me tirar na frente dela. Se eu conseguir. Ai, que coisa. Achei esse aqui bem maior. Tava na minha hora também, né? Demorido. Ai, bom, espero que gostem do vídeo. Inscreva-se no canal e deixe aquele like, gente. Ué! Pá, ué! Pá! E consegui. Não era muito grande. Ah. Eu sinto uma raiva muito grande, gente. E quando eu morro. Morro. Morri. Morri. Ai, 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 eu vou morrer, vou morrer. Morrer. Não. Ai, que raiva. Então vamos escrever um nome diferente dessa vez. Ok, agora sim. E agora eu tô grande por causa do meu, eu iria falar da minha janta, mas realmente minhoca desgraçada. Minhoca desgraçada. Opa, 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 opa. Eu quero dar a volta em toda essa minhoca, mas ela é gigante. Ela não quer se dobrar. Ela é muito grande. Eu senti o gosto da morte. Ainda bem que eu não morri. Isso, se enrola aí, filha. Tu já tá morta. Eu não vou colocar minha cabeça ali dentro daquele círculo, não, porque ela pode me dar mal. Vamos lá. Tá perto, tá quase. Yeah! Matei. Matei. Agora vamos nessa aqui amarela grande. Ai, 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 ai. Não, vamos nessa aqui. Ah. Que coisa. E matei uma minhoca aqui grande, gente. Tô comendo até agora. Nham, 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 nham. Delícia. E vim pra cá, e vou pra lá, e já vou. Bom, eu tô grande, mas eu preciso de mais uma minhoca. Mais uma. Cadê você?
Tem que ser grande. E vai ser, vai ser, vai ser, vai ser todas essas aqui. Sim. E tá morrendo, gente. E tá morrendo. Comendo, comendo, comendo. E entrei no ranking. Quer saber? Vou deixar essa aqui sair. Ai, Jesus Cristo, eu vi a minha morte na minha frente. Ai, ai, ela morreu. Vou comer ela. Ela morreu, Jander. Nem tinha visto aquilo que ela tava morta. Eu queria deixar ela viver. Olha, eu tô lutando pra não gritar, porque tá difícil. Tá difícil. Ganhei. Ah, palhaçada, né? Porque tu comeu a minha minhoca. Agora eu vou te comer. Vou comer você. Não é brincadeira, não quero não. Não, não quero sim. Não, não quero. Quero essa aqui. Essa aqui é muito boa. Ah, por um tempo fiquei rouca. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. A pressa, minha inimiga. Mas a gente vê aqui. Meu Deus do céu. Eu preciso de algumas minhoquinhas pra me fazer ficar feliz. Aqui pra cima não tem nada, só tem aquela ali. Olha, ela tá tentando, ela tá querendo, está querendo, só que vai ficar querendo. Quase, quase, quase. Eu não desperdiço nada. Eu desperdiço nada, não. Meu Deus. Ainda tá faltando. Jesus Cristo, eu preciso de uma minhoca. Não, eu preciso de duas, bem grandes. Porque essa aqui, essa aqui. Ah, morreu. Morreu tão facilmente, tão fragilmente. Tá, vamos matar essa aqui. Ela é grandinha. Não, vamos matar as três, duas. Quantas estiverem no meu círculo? Círculo da morte. Círculo da morte. Eu chamo isso daqui de círculo da morte. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. E foi uma. Ah! Quase foi eu. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. O meu rango tá ficando mais grande. Maior, quer dizer. Peraí, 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 peraí. E foi. Peraí, deixa eu comer ela direitinho aqui, que tá difícil. Aí, tá. Tá, estão em nono lugar. Vamos chegar no oitavo. No oitavo. Ih, vão precisar de umas duas minhoquinhas. Ai, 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 ai. Ai, quase.
Vamos encurtar o espaço delas. Indo e vai. E foi. Meu Deus do céu. Eu tô grande. Eu gosto dessa minhoca colorida porque representa todas as minhocas coloridas. Tô tentando representar todas as minhocas pra ser a rainha minhoca. Quando eu morrer de novo, eu vou colocar como a rainha das minhocas o meu nome. E daí eu sim, daí sim meu nome vai ficar legal no ranking. Falando em morrer, né? Bom, gente, eu tentei ficar grandinho. Não deu muito certo. Isso mesmo, agora a gente está grande e eu sou em décimo lugar. Ai, Jesus Cristo, eu quase morri. Vamos lá, gente, vamos lá. Vamos lá. São quatro e agora são três. E as três estão brigando muito. Olha, as três aí vão acabar se encostando. Então, e foi. Uma morreu porque queria. Olha, essa aqui tá vitoriosa, hein? Ela matou as outras, comeu elas. Mas é melhor dizer tchau para o mundo e dar oi para minha barriguinha. Isso! Que até sem ar. Olha só, quando eu fico fazendo assim, parece que eu morri. Olha, um filhotinho. Eu não vou matar esse filhotinho meu. Estamos em sétimo lugar. A gente pode melhorar isso, hein? Onde é que essas minhocas estão? Afinal de contas. Oh, meu Deus do céu. Eu quero chegar em primeiro lugar. Vamos chegar no primeiro lugar, por favor. Ah, por quê? Vai, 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 vai.
tentar matar essa aqui. E quase morri. Eu vou ficar circulando ela e... Quase, quase morri. É, eu também quero morrer, né? Porque não é possível. Ah! Agora foi. Isso! A gente tá grande novamente! Eu vou pegar essa aqui. Eu vou pegar essa aqui, que é compridinha. Ela foi boba. Gente, não é a minha impressão, é só... Eu que tô fazendo isso. Só eu. É só eu fazendo esse circo. Vou ficar aqui, nesse cantinho aqui. Eu não saio daqui nunca. Ai. Que coisa. Vamos lá, no cantinho de novo. Fica lá. Ih, morreu. É tudo meu. Tudo meu, tudo meu. Até que não era muito grande essa minhoca. Parecia enorme. Ah, não acredito. Elas comeram minha minhoca. Não acredito. Meu Deus. Meu Deus. Ai, meu coração saiu pela boca. E não voltou. Muito rápido. Ah, vou ter que pegar uma menorzinha. Não tá dando. Vai ser essa aqui. Como se fosse menorzinha. Ai. Bom, gente, hoje foi, esse foi o vídeo de hoje. Espero que tenham gostado do vídeo. Se inscreva no canal e deixe aquele like. Tchau, tchau.